Pra rebate o que eu falei. Não, se você deixar eu falar... Rebate, rebate. Só mimimi até agora, só mimimi. Se você... Diego. Vai lá. Eu conheço o Felipe. Quando ele tá assim, ele tá inseguro. Continua que você... Fala mimimi, vai. Não. Eu fico me perguntando... Como é muito difícil acreditar, Pepe, com todo respeito ao teu argumento, que isso foi um conjunto de fatores que deram errado por mais de 30 anos na Argentina e que agora, milagrosamente, porque nós temos um governo com um viés ideológico diferente, ocorre essa mudança econômica para transformar um déficit constante em superávit. Esse superávit tem um nome claro e é o que o Brasil deveria tomar de exemplo. É o corte de gastos da máquina pública, é o enxugamento do Estado. É como eu disse lá na primeira pauta, identificar aonde o Estado é ineficiente, aonde o dinheiro público do pagador de imposto está sendo mal gasto e cortar porque a partir do momento que você gera economia da máquina pública, a máquina pública custa menos para o contribuinte. São necessários menos impostos para você manter a estrutura e com isso, claro, a iniciativa privada tem mais espaço para produzir, consegue fechar a sua conta. Você está facilitando a vida de quem produz riqueza de fato, porque canetada de político, canetada de burocrata, não cria riqueza dentro do país. Quem gera riqueza em um país é a iniciativa privada. Que na Argentina estava sufocada até o governo de Javier Milei e hoje começa a ter um pequeno respiro. Por isso a Argentina começa justifica também o superávit primário, meu querido. Bons resultados. Vamos ouvir os, vamos respeitar os outros. Justifica o superávit primário. Felipe, vamos respeitar os outros. Enxugamento. Como que arrecadou mais? Enxugamento. Enxugamento reduz despesa. Enxugamento reduz. Estado. Mirei, eu vou te ensinar uma coisa, Diego. Desculpa o ar autoritário, né? Que eu não gosto de falar, não gosto de ensinar, não é comigo, não. Mas eu vou colocar uma coisa na tua cabeça. Redução de despesa, redução de gasto, não aumenta a arrecadação. Estou falando de aumento da arrecadação. Como viu, claro que aumenta, aumenta a arrecadação. Diminui a despesa, cara. Agora. Então, diminui a despesa. Eu tenho que ter direito a uma réplica aqui. Faltam três minutos, os outros não falaram ainda. Se você, isso. 10 segundos. Se você enxuga o Estado e alivia a iniciativa privada, a iniciativa produz mais. A arrecadação aumentou. O mercado privado produz mais e com isso arrecada mais impostos. É daí que vem o aumento. Ronaldo Cury. Ronaldo Cury. A despesa que diminuiu, porque a despesa já está no orçamento. O Felipe Monteiro fica falando em cima e aí a gente percebe uma certa insegurança. Ele não tem argumento, fica gritando aqui. Não é argumento. Você tem a procuração agora para defender os outros? Não, mas você tá. Você quer tem procuração para defender os outros? Você quer falar agora, só você? Viu? Tem procuração para defender os outros? Eu quero ouvir. Tá minha procuração. Eu quero ser rebatido aqui. Não, mas eu quero ouvir os outros. Quer ser rebatido. Ronaldo Cury. Argentina é a segunda maior economia da América do Sul. Agora, um país que não cresce economicamente, que não exporta, que não cresce na industrialização, que fica só gastando dinheiro público demagogicamente em regimes populistas, vai querer alguma coisa além de 300% de inflação? Vem querer dar aula de economia num país que está quebrado pelo populismo de décadas? Ronaldo Cury. É impossível consertar a Argentina depois do governo peronista de esquerda. Eu tenho amigos que são peronistas de direita. Eles votaram a favor do Milei. O Milei é um seguidor da escola austríaca. Podemos dizer que ele é uma extrema-direita. Nada de fascismo, nada. Na economia. É extremamente liberal, em economia. Ele segue von Mises. Mas eu... Como emitiram muito dinheiro na Argentina, o von Mises... Para von Mises, a inflação é a emissão de dinheiro. Vai ser muito difícil, quiçá impossível, a Argentina, nos próximos 6, 7 meses, sair dessa situação periclitante que está. Lá não tem ninguém para faltar um plano real como nós tivemos, que cortasse a inflação...